50 está no ar, estamos aqui na Made for Street no dia 15/1, às 10:02 da manhã. E eu quero mostrar e contar uma coisa pra vocês. Chega. Galera, o Kinder tá aqui. Comecei a remoção dos adesivos, tá? Novidades. Próxima vez que eu andar nesse carro, ele não vai se parecer em nada com o que o carro é hoje. Inclusive, eu até tirei a tampa de válvula aqui. Vou levar pra casa. Essa eu quero guardar com carinho. Pra quem acompanha o canal sabe do que se trata essa tampa. Mas o carro tá aqui. Do jeito que ele voltou do capoava, ele tá, só que sem o cabeçote, né? Galera, o cabeçote trincou. Na real, o cabeçote já estava trincado, tá? Por isso que ele só rendeu 86 cavalos de roda quando a gente levou lá na Dynaworks uns tempos atrás. Vocês acompanharam também. E, galera, basicamente o futuro do carro vai ser forjado. Vou fazer um vídeo com o Robinho para explicar o porquê que a gente vai forjar o carro, tá? Vou contar tudo, não vou deixar vocês sem informação nenhuma. A ideia, tá, galera? É a ideia que a gente tem. A gente vai cortar basicamente daqui pra frente inteira. Vamos refazer essa pontezinha aqui. Isso, o painel vai sair, então essa barra vai curvar lá em cima. E o correto dessa barra superior aqui é estar bem alinhada com o início do para-brisa, tá? Então a gente vai trocar essa gaiola, basicamente, só a parte dianteira, a princípio. Removendo o painel, a gente vai fazer o painelzinho na barra, né? Colocar uma chapa de aço com o painel de instrumentos, a ProTune, enfim. Saindo de lá, com a gaiola já feita, a gente vai levar pro Edu da Infinity Custom. Vai pintar o carro inteiro. Dentro, fora, entrada de porta, cofre, tudo, tudo, tudo. Vai pintar até roda. Tá. Não vou falar a cor pra vocês por enquanto, porque é um projeto um pouco elaborado, né? E depois de lá a gente volta pra Made pra montar a mecânica. Então, previsão aí do carro ficar pronto lá pra maio, com sorte, né? Então, assim, projeto pra daqui um bom tempo. Mas basicamente é isso aí. Continuar a remoção dos adesivos aqui. Primeiro que eu quero fazer alguma coisa nele e segundo que, sei lá, deu vontade. Né? Né? E aí, velho? Você que vai sacar o motor do carro? Vai. Você que vai sacar ou não? Quanto tempo você tira esse motor? Duas horinhas. Duas horinhas? Você é o bichão mesmo, hein, velho? Você é louco. Tem um pouquinho de experiência só. Eu sou quase nada. Eita, pô, assustou? O Fit tá no ar? Faz tempo. Ah, você abriu faz tempo, né? Faz verdade. Tempo. Cara, que sol quente da porra. Estamos aqui tomando os nossos bons sols. Robin vai ver se sucesso. É sucesso demais, velho. Se o Instagram do Dente chegar a 1000 seguidores, vai ter uma surpresa boa no canal, mano. Ele vai postar um nude. Tipo isso. Dos dentes. E aí, Robin? E aí? Deu merda, hein? Não. Acho que não acabou algo. Ainda tem. Yeah. Aí, eu ouvi um barulho do nada aí, mano. Vamos, Andrei! Wave, galera. Yeah. I swear they never really understand me. I need a comma like I need a credit. Não vai no posto? Combustível aí. Achei que ia no posto, achei que nós ia dar um rolê deixando todas as marchas. Tá quente aqui, liga o ar. 409 cavalos de roda, hein, gente? Olha o gráfico. Liso. É flutter? É. Uma marcha lenta agora do carro. E o curso, Robinho, tá vendo ainda? Vai voltar, né? Vai voltar, né? Vai voltar agora, janeirão. Com força. Com força.
Minha nossa, que calor meu que tá aqui. Meu Deus, velho. Alguém abre pra mim. Tá um calor fora do... Oi? Abre aí pra mim, chefe. Tá bom. Abre aqui pra ele, mano. Vai fechar o vidro ainda pra cozinhar ele aí dentro. Tá quente aí, Joe? Muito. Mano, deixa, fecha o vidro. Eu preciso ver um suorzinho escorrendo, aí eu abro. Quando a testa começar a brilhar. Serve o teste oleoso ou não? Não, não, oleoso é comum. Abre aí, mano. Tá muito quente, velho. Sério, abre aí, abre aí. Só se o Andrei falar abre. Não, eu vou abrir aqui. Ai, minha nossa. Eu vou pular pra frente. Abre aí, caralho. O calor da porra, mano. Tá. Dói depois. Ai, que arrombado, cara. Não pegou. Não, né? Acho que não. Merda. Daqui a pouco ele... Ai! Só dói depois, galera. Você aperta aqui, entra a costela. Você jura que dói depois? Aqui, só dói, ó, depois. E aí você sente... Ai! Ai! Nossa, meu cofre pretão. Black piando. Mano, isso é da hora, hein? Black Edition. Por que não pintou o cabeçote de preto, meu? Tá ali, galera. Vamos por lá. Porra, meu. Caralho. Oxi, mano, caiu sozinho. Deixa eu abrir a porta. Você realmente ia apertar o bagulho achando que ia pular pra fora, igual o BM? Eu vi, viu? Ele apertou. Ele fez tipo assim, ó. Abre aqui. Tique. Eita. Acho que eu acostumei errado. Você acha? Caraca, boyzão, acostumou com BM. É de tanto, de tanto mexer em carro de boy. Cheiro bom, velho. Ia. Vai logo, senão vai evaporar. Cheiro de caipirinha. Cheiro do quê? Caipirinha. Olha, esse Gol tá à venda, hein, galera. Para. Quem quiser comprar, 55 mil reais, né, Rabi? Não sei. Eu falei zoando. Cheiro gostoso, mano. Nossa, é bom demais. Que linha, nossa. Qual você vai ficar com esse cheiro? Meu, a lenta tá ruim. Vamos trocar o chifre. Olha o painel, galera, do GTECO, meu. Top. Aí, galera, comprei esse carro aqui. Gostei bastante dele. Tem 6 câmbios. Manual. É da Nismo, ó. Aí tem os relógios. É bem top, galera. Muito legal. Vou fazer um review. Galera, pra quem não sabe, o carro do Davi quebrou Interlagos, né? Pra quem não sabe, o carro do Davi é um carro que tá sendo montado bem parecido com um Kinder. E quebrou a válvula em Interlagos. Cadê a válvula? Qual quebrou, será? Tirou daqui já? Sei não, o cara falou... O velho falou que ia sair no escape. Pra quem quer saber mais sobre esse carro, acompanha no canal do Murta, que ele faz bastante matéria sobre. Nossa, velho, olha onde tá a válvula de escape do carro. Meu senhor. Mano, é de admissão, é isso. Desculpa. Meu Deus, e as outras estão suaves? Nossa. Ou seja, o gasto vai aumentar. Quebrou a válvula? Sua barba tá grandona, hein? É, eu vou cortar amanhã. Hoje tá conversando com o Carlini, né? Quinta-feira, vamos. Tá conversando com o Carlini, né? É, eu falei com ele aqui. Galera, daqui a um dia a gente vai vir aqui na Made gravar o vídeo com o Robinho explicando por que vai forjar o Kinder. Acabamos de descobrir que possivelmente a gente vai ter que usar a válvula de inox no Kinder. Então vamos contar tudo, os planos do carro pro ano inteiro, né, Robson? E pra você que quer adquirir o curso de calibração bastante, do Robson... Falo bastante, né? É, tem contato aí, vai ter aí em janeirão. Janeirão. Tem uma galera já fazendo o Pops and Bangs dele. Já, os alunos que fez estão, ó,
Estão curtindo pra porra. Já, né? Dá pipoco na rua e as porra. Você é louco. Tá louco. É isso. Então fiquem ligados que em breve a gente vai anunciar a volta do curso do Robinho, hein, galera? E vai ser pouco tempo de abertura pra venda novamente, então fiquem ligados. Guardem o dinheirinho aí. Pra quem não tem carro, paga IPVA, já guarda o dinheiro que você ia pagar de IPVA pro curso. É isso aí? É isso. Fechou, muito obrigado por ter assistido esse curto vlog. Ah, uma galera tá pedindo pra eu fazer um vídeo passando o dia inteiro aqui na Made. Vamos? Vamos. Quem aguenta, velho? Desfila o dia inteiro. Eu tomo dois draninhos, cara. Ah, aí vai. Caralho, é mais jogo. Sabe, né, a caçamba da Ranger tá aqui, ó. Bom, galera, valeu por ter assistido. Muito obrigado. É nóis. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Ativa as... Não, como é que é? Eu esqueci. Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Ativa o comentário. Ativa o comentário, deixa a inscritura e dê like. Likeia aí. É nóis, muito obrigado, 150. Falou, valeu!